fazer, pá. Já não aqueceu muito, não. Já ficaste, já abriste o ar? Já, abro lá. Já está. Pode ser para o posto. Já sei, por favor. Já está? Vai. Pronto, dar uma volta. Não está bom? É melhor parar a moto. É melhor parar a moto. Já não está a pingar, está? Está. A válvula está fixa, não? Já está bom? Não, está. Está.